então começar com o doce de ovos. Tenho aqui 120 mililitros de água. Vou juntar 130 gramas de açúcar e vou fazer uma calda. Quando começar a ferver, deixo estar 5 minutos. E depois juntarei as 6 gemas de ovo que eu já coei para não ficar com aquela película que tem o ovo. E depois vamos meter aqui na nossa calda. A calda já está preparada. Passados 5 minutos, eu desligo e vou reservar até arrefecer um A bocadinho. calda já arrefeceu. Eu agora vou juntar as gemas de ovo. Assim. Mexer sempre. Que é para não formar uma omelete. Então, quando começar a querer ferver, tira-se do lume, que é para não engrossar. Ele vai engrossar, mas vai ficar mais líquido do que se tivesse, se estivesse sempre no lume. Estão a ver, ele começa a querer ferver, mas eu não deixo, levanto assim um bocadinho o tacho. Eu quero que ele engrosse, mas não muito, como é para meter em cima das natas do céu, não quero que fique muito, muito grosso. Estão a ver, eu estou a levantar do lume. Só para ter um bocadinho de calor. E já está aqui o doce de ovos. Vou desligar o fogão. Olhem a consistência, está grossinho sem estar espesso, não é? Está ideal para pôr por cima então das natas do céu. Eu vou reservar e vou dar seguimento à receita.